Boa tarde. Bom, meu nome é Rui Cruz, obrigado por virem, obrigado por chegarem agora. Peço-vos imensa desculpa por esperar 10 minutos. Eu faço muitas coisas na internet, desde há quase 15 anos, mas aquilo que mais me identifica publicamente é que eu sou diretor de informação do Wikileaks, é um órgão de comunicação social inspirado no Wikileaks, em Portugal, pequenino de fundo de Portugal, portanto não nos podemos fazer as coisas mundialmente. E em finais de 2014 criei o Hackers Portugal, que é um site de informação de segurança. O nosso slogan é segurança de forma séria, ou seja, podemos divulgar matérias de segurança, e acho que quase tudo o que vai aqui ser falado está no Hackers Portugal, mas é uma coisa avulsa e às vezes estar ali em 7 ou 8 parágrafos não é a mesma coisa do que estar a falar e a explicar e a ver como é que funciona. Eu tenho blogs desde há 13 anos para cá e sou uma pessoa, portanto, entusiasta de internet, gosto de internet, gosto de saber como é que as coisas funcionam e, acima de tudo, como é que eu as posso tentar abaixo, neste caso, descompilá-las e fazer com que perceba a mecânica das coisas por dentro. Depois, aquilo que eu não sou um hacker. Há muita gente que gostava que eu fosse ou que diz que eu fosse. Não é verdade, eu não sou um hacker, antes, pelo contrário, eu sou uma pessoa entusiasta em segurança informática, mas um hacker pressupõe uma atitude negativa, uma atitude de maldade, portanto, não é o meu caso. Eu não sou criminoso, ainda. Mais tarde logo se vê, mas o meu currículo neste momento está tão grande quanto isto. Currículo, neste caso, criminal, para falar da justiça criminal. Sou uma pessoa que também não defende criminosos, no entanto, e como vamos depois verificar aqui, eu ao mesmo tempo não defendo criminosos, sei que existem muitas provas obtidas contra criminosos que não estão de acordo com a lei. E se me perguntarem se eu vou como perito em tribunal, nunca aconteceu esta situação específica, mas vou-vos contar. Eu já fui perito em tribunal em questões de cibercriminalidade e de internet, mas se algum dia eu me vir confrontado com uma coisa do género que há uma prova obtida sobre com um criminoso, mas que esse criminoso, aliás, que essa prova foi obtida ilegalmente, eu não sei qual é a resposta, mas vou pensar bem, porque a justiça tem que ser feita em Portugal, no entanto, não pode ser feita de forma cega, surda e muda, portanto, as coisas têm que levar um nexo causal. E eu sou uma pessoa que é um mau feitio, sou uma má pessoa, às vezes, mas isso é discutível, depende das horas executadas. O que é que eu gostaria de agradecer? Eu, antes de mais, gostaria de agradecer ao PAN do Porto e ao PAN de Lisboa. Já fiz um workshop igualzinho a este, um bocado parecido, no Porto. Correu super bem, espero que este também corra. Obrigado às pessoas que chegam 15 minutos depois. Mas chegaram mais dois. Mas chegam. Eu queria agradecer ao PAN, não só ao do Porto, onde me estrearam como workshop, mas ao PAN de Lisboa também. Há um site de QR Codes, que é um site que nos permite registrar um código. Vocês estão a ver, eu vou falar aqui de várias aplicações. Quem quiser pegar nas aplicações e testá-las enquanto está no workshop, eu vou criar aqui os códigos. Basta só apontar o vosso telefone, sacando, depois já vou dizer o que é um QR Code, e obviamente sacam logo a aplicação e testem quando eu estou a falar. Eu gostaria de agradecer também à justiça portuguesa, porque, ironicamente, eu fui vítima de vários processos em tribunal, neste caso são 6, 4 arquivados, quatro arquivados e dois estão ainda em avaliação, chamamos assim. Ou seja, eu posso dizer que tudo o que me atiram, entre aspas, em termos de processos de crimes, são sempre arquivados por falta de provas, porque qualquer pessoa em Portugal pode ser arguída, pois condenada já é uma história completamente diferente. Para quem não sabe, e esta parte da justiça, eu fiquei 299 dias, mais pessoas chegam atrasadas, fiquei 299 dias sem internet, sem poder aceder à internet, devido a uma medida de coação imposta a um tribunal, e passado um ano e quase 6 meses, não há qualquer prova contra mim, não há qualquer acusação contra mim, mas fiquei quase um ano sem internet, portanto, é a justiça portuguesa, que ironicamente me faz no dia-a-dia ter mais segurança na minha comunicação. E é precisamente sobre isso que nós vamos falar. Eu gostaria, como falei há pouco, dos QR Codes, que são códigos que aparecem aqui, aquelas coisas pretas e com os gatafunhos que dependem, mais uma letra, menos uma letra, aquilo altera tudo. Se alguém quiser usar as aplicações, pode sacá-las aqui, portanto o QR Code Reader ou o Mail Reader. Podem fazer o download e ao mesmo tempo que eu vou falando das aplicações, basta só apontar para o ecrã, verem o QR Code, sacar a aplicação
e verem. Entretanto, se podem me interromper à vontade se tiverem alguma dúvida. Aliás, se não tiverem dúvidas, eu fico assim a pensar, pá, perceberam tudo, se calhar. Aquilo que eu gostaria de vos ensinar hoje é a segurança na internet. Porque é que se deve pensar em segurança na internet se nós, quando saímos de casa, fechamos a porta à chave? Porque é que nós não colocamos uma chave no nosso PC, no nosso telemóvel? Porque hoje em dia, se nós na nossa casa temos, sei lá, a nossa vida, nos nossos computadores e no nosso telemóvel também temos a nossa vida. E é uma coisa totalmente comparável, não estou aqui a criar nenhum exagero, nós temos fotos íntimas, mensagens para as namoradas, e às vezes para as namoradas ou namorados, temos documentos importantes, portanto, toda a nossa vida está transportada para o digital. Temos de ter, portanto, a segurança digital. As ferramentas para nos manter seguro é o ponto seguinte ao ponto que eu vos disse. Portanto, se nós precisamos de uma chave para a área digital, aqui a resposta é qual chave, que fechadura é que eu tenho que colocar, quem é que lhe pode aceder, quem é que não lhe pode aceder. Portanto, é este tipo de coisas que eu vou tentar explicar e, acima de tudo, mostrar-vos ferramentas que podem instalar no vosso telemóvel sem dificuldade. Portanto, eu não estou aqui a falar de ferramentas que também existem, onde, não sei se há aqui alguém assim mais expert, mas estamos a falar de gerar certificados SSL, gerar palavras-chave, portanto, cifrar mensagens manualmente. Eu não estou a falar nada disso, eu estou a falar em coisas que se instalam, do género de click and go, certamente já ouviram esta expressão. As pessoas instalam, comunicam, nem se apercebem que aquilo está a cifrar as mensagens, a encriptar a comunicação, mas na realidade está a fazer isso. Esta é a nossa chave, esta é a nossa segurança e é isso que eu vos quero ensinar hoje. Eu começo sempre por esta parte das citações, que é muito, muito importante, neste caso do Snowden. O que o Snowden nos diz é que nós temos que, se nós não nos preocupamos com a liberdade aliás, com o direito à nossa privacidade, é a mesma coisa que nós temos a liberdade de expressão e dizermos, ok, não quero dizer nada. Certamente todas as pessoas aqui querem dizer alguma coisa e na vossa vida, se surgiram com uma coisa na escola quando eram putos, com uma coisa no trabalho, com uma coisa em vida adulta, com uma coisa ontem, com uma coisa à morte, certamente nós já tivemos alguma coisa a dizer de forma crítica ou construtiva, ou ambos, na nossa vida. E esta frase do Snowden diz-me exatamente que a privacidade é uma coisa tão básica quanto eu estar aqui a respirar e as coisas funcionarem. Portanto, é uma coisa que está ligada e depois de 2013, 2014, com as revelações da NSA, é uma coisa que está ligada ao nosso core business, digamos assim, das pessoas que acedem à internet. E acedendo à internet, as pessoas automaticamente têm que se proteger, porque senão acontece-vos aquilo que eu depois vos vou falar agora. Portanto, como vos disse, a internet vai ser encriptada ao longo dos anos, desde o fenómeno de Snowden, ela considera-se cada vez mais encriptada e há de ser assim. E, portanto, temos depois os conceitos do que é a encriptação e porque é que isso é importante. Eu gostaria de vos dar um exemplo muito prático com cores. Se eu tiver uma fita amarela e uma fita azul, portanto, a junção dessas duas cores nas fitas vai dar uma terceira cor. E é exatamente isto que é a encriptação, as cifras e tudo o que eu vou falar. Ou seja, é colocar aquele óbvio, aquele eu sei o que isto é porque isto é comum e é inseguro porque eu consigo ver exatamente qual é que é esta cor e misturar as coisas de forma a que eu não consiga dizer. O azul e o amarelo dá verde, não é? Verde? Confirmo? Verde, não. Eu não consigo, de forma a que a pessoa não consiga perceber se eu comprei uma tinta verde ou se comprei uma tinta amarela e azul e a tornei como verde. Portanto, é o ofuscar a informação que nos torna mais seguros e já vamos perceber porquê. O problema da segurança é precisamente os hackers. Eu não tenho problema nenhum contra hackers, aliás, gosto muito deles desde que façam aquilo que eles tenham a noção de que é certo. E nós temos três tipos de hackers. Temos os white hat, os grey hat e os black hat. Os brancos, portanto os white hat, são aquelas pessoas que se encontrarem uma falha num programa, num site, na vossa vida pessoal, você é capaz de dizer coisas como, olha, estou só a contactar porque nós vimos aqui uma falha, podes corrigir fazendo isto, isto e isto, e vocês ficam a pensar, tá, este gajo está a despender o tempo dele para me ensinar a proteger uma coisa, estupendo. Depois temos os grey hat, que fazem exatamente a mesma coisa do que os white hat, com uma ligeira diferença. Eles, digamos, pegam na informação
até nos podem avisar, ok, estás inseguro e não sei o quê, mas sacam a informação, porque pode ser o que é mais tarde, podem usar aquilo para algum fim, podem fazer alguma coisa. Os Black Hat não vos avisam nada, sacam a informação enquanto menos espera está exposta na net. É o caso, por exemplo, em Portugal, da exposição dos dados dos Procuradores da República em 2014, da divulgação de documentos da EDP em 2015. Este tipo de dados, onde eles nem sequer dizem as falhas, mas expõem absolutamente na internet e trabalham de uma forma anarquista do género, se eu quiser fazer isto, eu consigo, e portanto se eu consigo eu vou fazer. Estes são os Black Hat. Normalmente, e em Portugal, salvo aqueles dois exemplos que eu dei, mais três ou quatro que aconteceram ao longo dos anos, os Black Hat em Portugal têm uma coisa muito boa, que é seguir um exemplo do Passos Coelho, que eles emigraram. Ou seja, o que eles fazem é, existem Black Hats em Portugal, têm algum conhecimento sobre a matéria, mas o que é que eles fazem? Eles trabalham dados e coisas do estrangeiro. Não trabalham necessariamente em Portugal, trabalham algumas coisas, mas tudo o que essas pessoas pretendem ver, digamos assim, a informação estrangeira é muito mais possível. Eu há pouco falei-vos de vulnerabilidades e falei-vos da forma como nós não estamos protegidos. E eu vou começar por uma coisa muito mais básica e que toda a gente aqui usa, telemóvel, certo? Não há alguém que não use telemóvel aqui? Ok, então todos os anos. E o vosso telemóvel funciona com uma rede que se chama GSM. Por sua vez, a rede GSM funciona com um protocolo que é o SS7, Signal System Number 7. E eu, sabendo automaticamente que esse protocolo de comunicação da rede GSM se encontra vulnerável, eu decidi pegar na minha imaginação e perguntar no Twitter à Vodafone se eles realmente usavam este protocolo. Ou seja, vocês usam um protocolo que eu não lhes expliquei que estava vulnerável, mas usam um protocolo vulnerável para todos os vossos clientes, porque eu sou cliente de Vodafone, mas podia ter feito isto, né? com a Mel, com nós, com qualquer operador. Eu perguntei à minha operadora se o telemóvel que eu lhes comprei, se a informação que eu lhes pago a fatura todos os meses, se as chamadas que eu faço, as mensagens que eu recebo, eram usadas ou transmitidas através deste protocolo. A resposta foi, obviamente, esta informação é privada. Ou seja, é daquele tipo de coisas que eu posso pegar um carro, ir de Lisboa ao Porto, se eu perguntar, se eu for, por exemplo, pôr gasolina e não souber ou não houver algum dado sobre a qualidade da gasolina ou sobre o preço da gasolina, não, isto é privado, vocês não podem saber. Mas o transporte da informação é a Vodafone que faz. E eu compreendo que a Vodafone me diga, isto é apenas um exemplo, não tenho nada contra a Vodafone, eu compreendo que a Vodafone me diga que a informação é privada. Porque todas as redes que usam o Signal 7 em Portugal, que são os três, estão vulneráveis. Alguma delas, eu não consegui ainda saber qual é, mas não é aqui muito importante. Todas as redes GSM em Portugal estão vulneráveis. E aliás, vocês, não sei se alguém veio através ao evento através do hackersportugal.com, eu publiquei no Hackers de Portugal para aí há mais ou menos uma semana, se calhar em tanto, um artigo muito interessante, que teve muitas visitas, porque ele é extremamente apelativo, como entrar na conta de Facebook de alguém sabendo apenas o número de telefone. Isto é perfeitamente possível. Uma pessoa... Tenham calma, eu também vou dizer como é que se podem proteger, ok? Isto é perfeitamente possível. Atenção, as pessoas têm que gastar 200, 300 euros em hardware, têm que ter algum conhecimento técnico, mas é perfeitamente possível. Eu posso interceptar uma mensagem neste protocolo de comunicação, o Signal 7, e transformar aquele protocolo de forma a que quando o operador recebe a mensagem, em vez de enviar para o utilizador, não, envia para mim. Basta eu tentar fazer uma recuperação de password no Facebook através do número de telemóvel de uma pessoa, eu recebo o código de confirmação. Em vez de ser a pessoa, bom, já sabem o que é que vai acontecer a seguir. Vou ao site do Facebook, mesmo agora, e olha, tem acesso à conta. E isto é espantoso, como as pessoas conseguem não saber desta informação, e como eu pergunto ao operador a quem eu pago e a quem eu tenho o direito de saber a informação ou de que forma é que ele transpõe, é sempre a informação é privada. Eu acho, mas isto sou eu que estou perfeitamente indignado e consciente deste processo, eu acho que isto é um abuso de confiança perante o consumidor. Mas bom, isso é só o que eu acho. Já agora, para se protegerem deste comíssimo problema, basta tirar as definições e remover. Posso, com certeza. Precisas comprar um receptor de GSM? Não, é isso, faz entrar na conta do PC. É isso que eu vou explicar. Precisas de um receptor de GSM. Ah, sim. Ah, sim,
precisas de um cabo, que eu agora não me lembro o nome do cabo, para ligar, portanto, para transformar para... Mas isto é muito simples. Quer dizer, não é muito simples, mas é... 700 euros, isso é engraçadíssimo. Sim. Encontras isso no Brasil. É pá. O que é que parece? É a nossa segurança. A nossa segurança está a alguns euros. Se calhar não são 200 euros, mas mais ajudas à minha causa. Normalmente costumo ver em sites de 200 os preços das coisas. Mas só para explicar o método mais detalhadamente. Aliás, eu vou explicar primeiro como é que não acontece isto. Basta ir das duas uma. Basta ir ao Facebook e como ver o vosso número de telemóvel, ou basta ir às definições do Facebook e impedir que o telemóvel seja um dado de login. Isto está a salvar na área de segurança. E acho que não dá para ser de uma parte, tem que ser mesmo para o PC. Ou seja, o Facebook permite recuperar passwords. Portanto, esqueci da password, então introduz um dado. Um dos dados que se pode introduzir é o telemóvel. Uma pessoa que tem este signal 7 precisa de um receptor GSM, um cabo que liga ao USB e um programa que se chama Wireshare, que permite, portanto, interceptar a informação que vem desse dispositivo. Através de determinados comandos. Esses comandos, bem, não vou falar aqui até porque não gostei, podia estar em vídeo, mas a área, aquele post que eu publiquei tem lá um vídeo, podem ver os comandos se quiserem. O que acontece é que cada vez que uma pessoa vai ao Facebook, esquece-se da password, coloca o número de telemóvel e recebe uma mensagem de confirmação. É nesse momento que as pessoas interceptam as mensagens e, tendo aquele código de confirmação, entram na conta do Facebook. Porque depois, colocando o código de confirmação, o Facebook pede para colocar uma nova password e a password é alterada. Certo? Não, é como proteger. Ah, como proteger, sempre simples. Facebook, das duas uma, ou removem... Aliás, eu recomendo mesmo esta opção, remover o telemóvel do Facebook, o número de telemóvel do Facebook, e optar por um segundo fator de autenticação, normalmente o telemóvel usa-se para isso, na maioria dos casos, que é ter uns códigos que podem colocar no Android, no iPhone, e guardar códigos mesmo em papel, em local seguro. Códigos esses que podem ser usados para recuperar a password, caso, por exemplo, não tenham acesso ao e-mail. Remover o telemóvel do Facebook é um passo. Outro passo, eu tenho quase certeza que existe, mas se não existir este passo já conta com a proteção, é ir ao Facebook, à área de segurança, security, e colocarem uma opção para o login, aliás, escolherem quais é que é, vamos só um segundo, escolherem quais é que são os e-mails e os dados que podem fazer login e remover o telemóvel da possibilidade de login. Certo? Esses códigos é que se assina por form, PIN, qualquer PIN, qualquer PIN. Sim, são os códigos. Tens duas formas. Podes colocar uma aplicação no Android onde ele gera um código automaticamente a cada X segundos, que está sincronizado com a autorização que já tens previamente ao Facebook, ou então tens mesmo esses códigos impressos que é tipo PINs multibanco, sim. A questão dessas aplicações que existem para telemóvel que geram códigos, é que quando queres um telemóvel, deixas de ter o acesso ao telemóvel, ou ter um telemóvel, recuperar essa aplicação e esses códigos é complicado. Sim, por isso é que os códigos em papel, numa eventualidade dessas, ajudam. Mas isto, estamos a partir do pressuposto em que a pessoa já não tem acesso ao e-mail e tem que abrir a conta de uma outra forma. Porque a forma normal é, eu tenho acesso ao e-mail, por favor, deem-me acesso ao e-mail, eu coloco o meu e-mail, mandam-me o código e eu faço o reset da password. Certo? Certo? Portanto, o tal post que eu... Não é este post que eu tinha falado, mas é uma vertente daquele post, isto que eu publiquei no... Quem diz Facebook, diz e-mail ou e-mail ou qualquer... Diz, sim, sim. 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 Aliás, o Gmail tem uma coisa boa que o Facebook não... Quer dizer, às vezes o Facebook tem, eu não percebi quando é que não tem, mas o Gmail pode tentar com uma chamada em vez de ser como SMS. Embora as chamadas sejam já mais difíceis de interceptar, torna por si só também o processo mais seguro se quiseres receber uma chamada em vez de um SMS. Isso, mas isso tem uma ideia. Porque, aliás, nos últimos tempos, anos, houve aí o caso do Robert Murdoch, salvo erro, da Gambitec, que conseguiu aceder exatamente às chamadas telefónicas e a Westlands utilizando
a técnica muito parecida com isso, é uma vulnerabilidade do Batman. Sim, concordo, mas aí temos dois problemas. Como um cidadão, é extremamente improvável que isso aconteça, mas se acontecer, tanto Gmails como Hotmails, como aquilo que eu disse, todos têm a opção. Eu estou-me a lembrar de Hotmail, Microsoft, não tenho certeza, mas Gmail e Facebook têm certeza. Todos têm a opção de ter códigos offline. E quando eu estou a falar de códigos offline, posso-vos dizer que há uma destas aplicações, mais para o fim dos slides, que vos permite guardar códigos de forma mais ou menos segura, sem sequer terem que dar o vosso e-mail. Portanto, é uma coisa que só vocês sabem. Aquilo, digamos, não há o log do ok, esta pessoa acedeu a este site, esta pessoa guardou determinada informação aqui, porque a ligação é encriptada, e portanto, esses códigos offline em papel podem ser digitalizados, se a pessoa quiser, portanto, se não quiser, podes ter em papel, ou seja, é muito mais difícil do que uma chamada telefónica. Certo? Não sei se respondi. Sim. Ok, portanto, este post estava a falar precisamente naquilo que eu disse, portanto, das falhas da rede GSM, e portanto, já falámos bastante deste tema, que é uma falha que já dura desde, não quero especular erradamente, mas pelo menos há 10 anos que está descoberta, mas as redes em Portugal, não, ainda continuam a usar este protocolo. Esperemos que no próximo workshop ele já não use. E este artigo é um artigo de extrema importância, porque basta ler o título. Estamos com 2.100 colaboradores, isto neste caso passou-se na Ótimos, que têm acesso às informações, chamadas, mensagens. Atenção, esta informação é guardada por lei, portanto são obrigados a guardar por lei durante um ano. Ou seja, se eu quiser saber, através de uma ordem judicial, o que é que há 11 meses e 29 dias, esta senhora, disse por exemplo esta senhora, tudo se sabe. E eu considero, e é também uma das frentes deste workshop, eu considero isso uma devassa de privacidade, uma devassa da nossa vida privada, e algo que se deve combater ativamente. Todos os operadores, graças. Todos os operadores. Todos os operadores, incluindo operadores. Eu ia explicar isto mais à frente, mas posso explicar. Nós temos aquilo que se chama dados de tráfego. Os dados de tráfego da internet é quando é que a pessoa se ligou, a que horas é que se ligou, que IP é que teve, qual é que é a marca ou modelo do router, ou modem. Se for um determinado router ou modem, a operadora, embora não seja legalmente, não digo admissível, mas necessário, eles guardam também os MAC addresses que se ligaram a um determinado modem, mas isso só em alguns casos. Eu estou a falar, por exemplo, de zone-ups, que não é o primeiro zone-up, é o último zone-up, pelo mais fininho, portanto, é uma coisa já mais recente, mas esses são os dados de tráfego de comunicações eletrónicas. Dados de tráfego de comunicações por voz e SMS, é o número de telefone da pessoa que ligou, número de telefone da pessoa que recebeu, data, hora, se for uma chamada, o conteúdo da mensagem, e a antena onde a pessoa que está, neste caso, a guardar os dados de tráfego, a antena onde a pessoa estava localizada quando fez essa comunicação. Eles ficam com a gravação da chamada? Não, a gravação só ficam se previamente tivesse sido autorizado por uma ordem judicial, mas as chamadas, aliás, as mensagens, ficam gravadas pelo operador. O operador preserva esses dados durante um ano. E isto aconteceu, slide errado. Isto aconteceu com o público, aconteceu com o jornalista, e esse jornalista, por acaso, queriam saber qual é que era a fonte dessa pessoa, e o CIED, tinha alguém, o CIED é um serviço de informações de Estado, é uma espécie de CIA, mas em Portugal, o CIED decidiu, olha, vai lá ver o que é que este senhor anda a dizer, porque eu quero saber quais é que são as fontes desta pessoa. Isto é inadmissível. Não percebi? Uma espécie de CIA, eu repito. Imagina, estás a ver... Não, estou a te perguntar, é uma espécie de CIA? Sim, CIA. CIA dos Estados Unidos. Ou PID? Bom, eu não queria dizer PID, mas podemos entrar por aí também. Eu estou a perguntar se é mais uma ou outra. A diferença não muda muito. São logo, sim. Tens uma pergunta aí, gravam as chamadas, as mensagens, as aplicações também ou só de... Não, estas aplicações são tudo spy-proof. Ou seja, ninguém grava daqui nada, do que eu vou ensinar. A menos vocês, claro, vocês têm que gravar para perceber. Mas o CIA é mais uma NSA do que uma CIA? Também, mas nós não temos uma CIA, nós temos o CIA e temos o CIS. Sim, tudo bem, pode estar um bocadinho misturado, e eu confesso,
aí dou-te razão, eu não sei exatamente as competências nem do CIE nem do CIS, mas sim, realmente o CIS parece mais CIE e o CIE, que é uma, um serviço assim mais militar, militarizado, pelo que eu sei, portanto será outra, mas sim, por aí, tens razão. Certo? A menos que tu conheças o CIE e o CIS e me possas dar uma descrição detalhada, que nós todos queremos saber. Sim, o CIS não existe, mas se o CIS lida com ameaças internas, então estamos perante o CIS, porque quem é que são estas pessoas de quem eles querem obter dados? Tudo bem, o arguído num processo, sei lá, de furto, de droga, não é uma ameaça interna ao nosso país, mas a lei eterna permite abusar da lei ao ponto de se obter informações por dar cá aquela palha. Eu vi com estes dois, eu vi um, entretanto já tinha expirado, mas um mandado de, aliás, uma autorização judicial para a escuta do meu telefone, porque eu tinha alegadamente feito um ataque informático, portanto, a escuta do meu telefone tem tudo a ver com um ataque informático, não é? Eu fiz um ataque informático a uma empresa que agora não vem ao cabo. O que aconteceu? O processo foi arquivado, mas eu fui ouvido na mesma, durante meses. Toda a gente ouviu aquilo que eu tinha para dizer, toda a gente ouviu como é que eu tinha para dizer. Por acaso, eu acho que o meu telefone hoje não está sob escuta, mas depois deste workshop, se calhar amanhã está. Portanto, é uma coisa que eu prefiro jogar pelo seguro e usar as aplicações que vos vou falar. Luís, ouvi-me só uma coisa. Sim. Sabes da existência de algum código de verificação de escutas de telefone? Ou seja, é um código? Sei que há um código, eu não sei qual é o código. Já havia alguém que tem um código, e que ele dá o e-mail, a informação do código dá o e-mail, mais 3 ou 4 dígitos. Esses 3 ou 4 dígitos é a confirmação ou não da escuta de telefone. Sabe dessa existência? Não sei, mas se alguém souber, por favor, fale. Eu como jornalista estou extremamente interessado nessa informação. Já agora, não é coberto no workshop, mas já que falaste no e-mail, eu vou aqui fazer asterisco cardinal 06. Dá um e-mail, não dá? O meu e-mail é 0. Não é zero? Zero. Se quiseres eu posso mostrar. 0000000000. Isto faz parte. Um dia. Não está coberto neste workshop, mas isto faz parte de uma estrutura de máxima proteção da minha parte. Para que, já que o operador sabe o meu e-mail, eu não vou querer dar ao operador o meu e-mail. Está a vir muito rápido a aplicar. Vamos ver? Eu percebo, para quem está dentro está a perceber. Eu não estou a perceber nada. Agora acabei de pôr cardinal 06. Asterisco cardinal. Ah, asterisco cardinal. 06 cardinal. Asterisco cardinal. 06 cardinal. E isso mostra. E agora não há nada. É. Sim. Não, primeiro nada é isto. Não percebi? Isso é para saber o e-mail. O único que identifica o nosso telemóvel. O meu telemóvel. Desculpa, Não, eu peguei na ROM oficial que vinha com o meu S4, é uma coisa que eu vou explicar por alto, porque é bastante complicado. Eu peguei na ROM oficial, aliás, não é ROM oficial, ROM que encontrei no XDA Developers, mais oficial possível, portanto, sem alterar muito daquilo que vinha no S4, eu tenho um Samsung S4, e pus-me a remover módulos, eu agora já sei mais facilmente. Portanto, descompilaste. Descompilei, alterei, voltei a compilar, voltei a instalar e agora não tenho e-mail. É uma coisa bastante avançada, depende de cada modelo, e eu não podia estar a explicar isso aqui. Se bem que essa parece ser a opção mais interessante deste workshop. Vamos já acabar e vamos debruçar sobre compilar aplicações. Não, não pode ser. Bom, é um outro workshop. É um outro workshop. Podemos combinar. É para a próxima. Há entidades que fazem escutas. Eu costumo deixa-me só contar. Não, está confirmado. São mais entidades do que as namoradas que eu tive na vida inteira. Portanto, são muitas entidades que fazem escutas. Eu só preciso é contar. Isto é mesmo muito. Eu, por exemplo, para que a inspeção do ordenamento do território faz escutas? Eu não percebo. Mas deve haver uma razão lógica. Mas estas entidades fazem escutas, fazem-nos, não é, na premissa daquilo que querem fazer, não é? E têm a autorização cá para tal.
Eu queria-vos também dizer, ainda sobre a encriptação de há bocado que estávamos a falar, que o fenómeno Snowden, que é um fenómeno que eu uso muito quando falo de privacidade, avançou a encriptação e a tecnologia de encriptação por 7 anos. Ou seja, aquilo que nós, se não houvesse o Snowden, nós o que temos hoje em 2016, teríamos, se calhar, 2020, 21, 22, portanto, é um avanço positivo o Snowden. E agora vamos à parte fixe, que é, o que é que eu instalo, como é que eu faço? Eu tenho várias coisas para vos mostrar, não necessariamente só estas, mas estas são as principais. Tenho o Signal, o WhatsApp, o Adblock, o Warbot, que é a versão Tor para Android, e o Cloud VPN. Neste slide não falo de uma coisa, mas tenho o meu TorGuard. Tenho para iPhone o Signal, o WhatsApp, o Onion Browser, que é a versão do Tor para iPhone, e o VPN Syntax. E este... falta, obviamente, uma coisa que é para o computador. O computador tem o Signal Desktop, o Tor Browser, o Verbit, que é para encriptar todo o nosso disco rígido, exceção, cada byte. Temos o NorGuard, que já falei aqui, e o HackChat. Atenção, isto não tem nada a ver com hackers. HackChat, not hackers. Podia ser, mas não é? O Signal. Posso? Sim, a partir de segunda para a terça-feira, eu vou disponibilizá-los no ruicruz.pt, que é o meu site. Onde? Ruicruz.pt. E provavelmente vou partilhá-lo no Tugalix, Secas Portugal. Portanto, se seguem as páginas de Facebook, vão se calhar ver estes slides. Mas ruicruz.pt está lá de certeza. Estão lá também os slides do Porto, que são parecidos com estes, mas têm, digamos, uns upgrades em termos de informação que eu achei que faltava. Este é o meu segundo workshop, portanto, aquilo foi mais... não digo que foi trial and error, mas foi uma espécie de... ok, eu já sei o que é que vou falar, mas agora posso falar ainda melhor, ainda mais. O Signal, para mim, é a aplicação que eu... se alguém me disser, ah, quando é que a gente fala? Facebook não, Signal. Facebook não, ok, Signal. O Signal é uma aplicação de código aberto, portanto, está auditável, qualquer pessoa que perceba programação pode lá ir... digamos assim, escarafunchar, não sei se conhece esta expressão, raspar, alterar, destruir, façam o que quiserem com o código, como por exemplo criarem a vossa própria aplicação. Programadores já fizeram isso e já existem versões derivadas do Signal criadas, por exemplo, em empresas. E o Signal, se forem ao site do Signal, há uma coisa que o Edward Snowden diz, que é Trust anything by Mr. Systems. Estes senhores, se quiserem apontar, e quem já instalou o QR Code pode ver este site. O Signal está disponível neste momento para iPhone e para Android. Está também disponível para PC, mas só está disponível para PC para quem tem Android. iPhone com PC ainda não dá, mas nas próximas semanas vai ser certamente. E o Signal o que é que faz? O Signal é uma aplicação que se instala, Google Play ou Apple Store, sacam, instalam, não é preciso. Ah, já agora. Não sei se alguém quer. Desculpa, não pode ser. Não percebi. Já estava atrás. Mas embora o código já vá. Alguém precisa de Wi-Fi? Se quiserem, eu faço este caprinho. Não? Ninguém? Quer? Não? O PAN agradece, não usa a internet. Pode. Não pode. Ah, podes? Ah, eu percebi que queres ou não queres? Depois passa para as pessoas que quiserem. Já temos um agente da segurança ali fora, acho que já temos. Exato. Baixo dois. Posso lá convidá-lo? Ele podia aprender qual é a coisinha. Sim. Bom, posso aprender quando? O Signal é uma aplicação e uma configuração é tão simples quanto vocês podem um número de telemóvel. E o vosso ID é o número de telemóvel. Não há cá criar usernames, têm que ser muito complicados para não perceberem que são vocês. Não há problema que percebam que são vocês, porque tudo o que fizerem no Signal é completamente gratuito em termos da vossa proteção. A única coisa que precisam é de internet. Fala internet. Alguém quer o papelinho? Vocês enviam o código ao telemóvel, recebem uma SMS. Essa SMS fica disponível no Signal, mas não é para usar para nada. Se por acaso não receberem SMS por algum motivo, eles ligam-vos passados 120 segundos. O Signal tem uma vantagem, que é, além do envio de SMS, envia localização, MMS, ficheiros diversos, podem tirar fotos diretamente com a câmera, envia a localização, já disse, portanto, podem até fazer chamadas pelo Signal. Qual é a diferença?
porque estas chamadas e estas mensagens não são de forma alguma encriptadas, ou seja, não é permitido, através da cifra que eles usam, que é uma cifra única. Portanto, imaginem que vocês têm nesta mão uma palavra passe, nesta mão outra palavra passe, este é o Rui, este é o João, e a mensagem só é lida, enviada por um e lida por outro, se metade, não é bem assim, mas para dar o exemplo, se metade da palavra passe do Rui e metade da palavra do João coincidirem. Neste caso não é bem assim, porque basta só uma palavra para aquilo ir até o fim. É uma cifra, portanto, que é geral, automaticamente vocês não têm que fazer nada. Isto funciona tal e qual as vossas aplicações para enviar SMS e fazer chamadas. No entanto, contudo, na vida não é só instalar e esquecer, temos que fazer algumas configurações. E são essas configurações que eu vos queria falar. A primeira e mais importante. A informação fica na operadora, se usarmos o símbolo. A única informação que fica na operadora é que tu recebeste um SMS ou uma chamada. Eles não conseguem desencriptar? Não, quer dizer, essa SMS, essa chamada, sim, mas tudo o que tu comunicares de signal para signal, atenção, a outra pessoa tem que ter também o signal, porque só não funciona. Aliás, só funciona numa vertente, que eu já vos vou dizer qual é. Se as duas pessoas tiverem o signal, o operador, a única coisa que usa é internet. O que passa na internet, eles não sabem. Porque o signal funciona através da internet. Empresas também não. Se tu te ligares a um Wi-Fi da tua empresa, por exemplo, a empresa pode fazer o que quiser, pode tentar obter informação. E depois é que sabem que estás ligado a um determinado IP, que varia, estás a enviar uma determinada informação que eles não conseguem ler. Só e apenas. Isso é legal? Perfeitamente legal. É como entrar no teu banco presencial. Tem de saber isso, que é que não está a comunicar. Exatamente. Ilegal, na minha opinião, não ilegal, mas imoral, é o nosso trabalhador andar-me a espiar no sítio onde eu estou. Isso para mim é ilegal ou imoral, pelo menos. Bom, em relação às configurações, há uma coisa muito importante que é a password. Dentro do. Portanto, quando instala um signal, em cima do lado esquerdo tem três pontinhos, para abrir o menu, clico em configurações e depois em privacidade. Temos aqui as várias configurações, dá para mudar a aparência. Isto é tal e qual uma aplicação de SMS, também dá para fazer chamadas. A vantagem de comunicarem com pessoas que não têm signal é muito simples. Vocês enviam mensagem, não está encriptada, portanto o operador reconhece que enviam mensagens. Mas vocês perderam o telemóvel. Se o telemóvel vos for apreendido, por seja quem for, se vocês não tiverem o telemóvel convosco e alguém o usar, para aceder à vossa conta, digamos assim, onde têm todas as mensagens, precisa de uma password. Password essa única, escolhida por vocês, sem qualquer problema. Depois, se quiserem ligar através dos devices, se quiserem ligar signal desktop, é aqui que vocês veem quantos signal desktop são ligados, mas isso temos mais à frente. Portanto, quando instalam um signal, a primeira coisa que devem fazer é colocar uma password. Isto não é só com signal, toda a gente vê colocar uma password nas mensagens, porque entre namorados, estamos a falar de uma coisa que é amo-te. Ok, para que é que uma pessoa que encontra o meu telemóvel tem que saber que eu digo amo-te à pessoa X? Não tem. É uma informação completamente privada. E, portanto, é muito. Não percebi? Portanto, definições. Não ativares frases-chave. Não digam que alteração. Que é que se cabe ligar? Configurações e depois privacidade. Privacidade, sim. E depois palavra-passe. Alterar a palavra-passe, se já tiveres uma, clicas aqui, ativar a palavra-passe. Ah, frase-chave, ok, frase-chave. Pois é, realmente. Atenção, eu sou tradutor oficial do Signal Desktop. Mas isto não fui eu, ok? Eu não traduzo isto de fundo. Eu no Signal Desktop, é por isso que nem estava a olhar, no Signal Desktop, eu sou tradutor do Signal Desktop, eu traduzo palavra-passe. Não traduzo isto, ok? A culpa não é minha. Deixa. Já agora, se tu vais ensinar as últimas palavras-passe ou não? Não vai ser abordado neste... Não vai ser diretamente abordado, mas eu já vou chegar lá quase no fim. Okay. A menos que é o que eu falo agora. Portanto, faz? Mas é assim, deixa-me só acabar o signal, eu já falo palavras-passe. Aquilo que nós podemos enviar por signal é isto. Podemos enviar, isto não sei muito bem, mas é áudio, vídeo, contactos, localização, câmara e imagens. Ou seja,
resumindo, MMS, Borla, Signal, ok? Isto de certeza que é apelativo para toda a gente. Querem enviar MMS, Borla, instalem Signal. Consome tráfego, não consome tráfego de dados. Não consome MMS dos operadores. Não estamos a falar de quase um euro para enviar uma imagem. Não, isto é de Borla, usa a net. Pode-se fazer chamadas. Podes também fazer chamadas. Essas chamadas são encriptadas. Portanto. As chamadas são encriptadas, sim. A cifra que ele usa é random, portanto, cada chamada ele usa uma cifra. Ele tem cerca de, a memória não me falha, são 12 ou 13 cifras, todas elas públicas, habitadas publicamente e permitidas, entre aspas. E aqui podem enviar MMS de Borla. Se não usam um signal para mais nada em termos de segurança, é MMS de Borla, ok? Isto ativa quase toda a gente. A única condição é a outra pessoa tem que ter sido e as duas têm que ter a internet ligada, obviamente. Depois, customizações para aquelas pessoas que não gostam de azul, só porque não. Dá para alterar as cores das configurações, portanto, isto funciona realmente como uma aplicação para SMS. Não há coisa que eu possa dizer além disto. Isto é SMS encriptadas. Quando instalam a primeira vez, ele pergunta-vos até se querem substituir a vossa aplicação de SMS padrão. Se quiserem, ele importa as SMS que vocês têm para o Signal. Mais completo que isto é impossível. Comunicações de Borla, até SMS de Borla, só usa a net. E a localização de Borla, ficheiros de Borla. Alguns não, por exemplo, PDF, Exe, etc. Mas aí já temos outras opções, depois já vos vou falar. Isto, o Signal, é ouro sobre azul. Até o Snowden usa. O Snowden usa, toda a gente usa, certo? Não é bem assim, mas não. É. O Signal desse. Ele foi apanhado, mas já foi tarde demais. E em defesa dessa, o Snowden não tinha o Signal quando foi roubar as coisas aí, não sei. Ele usava o Tails, não é? Sim, ele usava o Tails, que usa a RedTor, que é um sistema operativo baseado em Linux, portanto é uma coisa já um bocadinho mais avançada. Mas que tem umas perguntas a fazer de serviço. Pode ser para o fim? Pode. Ok. Então, o Signal Desktop funciona como extensão para o Chrome, sincroniza com as mensagens que vocês trocam em Signal, a única coisa que não faz é envio de chamadas. Vocês querem enviar um SMS no Signal Desktop, basta escolher um ficheiro. Já levando o Signal Desktop é só para vos dizer como é que ele funciona e como é que se sincroniza com a versão que está no telemóvel. Agora, quem é que não ouviu falar no WhatsApp? Fico estourar a gente. Há uma coisa que se calhar não sabem. O protocolo que foi anunciado recentemente do WhatsApp para mensagens encriptadas é baseado no, adivinhando, protocolo Signal. Porquê? Porque eles em 2000 e, aliás, aqui nos próximos slides, em 2014 começaram, isto são entradas nos blogs deles, quando começaram uma parceria com o WhatsApp, em 5 de abril de 2016 integraram o protocolo finalmente e depois saíram as notícias: ah, o WhatsApp já tem encriptação, nós somos muito bons, não sei o quê. Claro que são, não devido isso, mas bem do Signal. Portanto, é a mesma coisa de que vocês têm um vinho muito bom e depois compram um vinho numa marca de supermercado, sei lá, nem sei, mas o dia eu sei que vende, tem o doce, nem sei se vende vinho, mas é um vinho, também é vinho, mas o vinho da marca é melhor. Digamos assim, se calhar uma comparação um bocado fora de contexto, mas eu não defendo, aliás, não critico quem usa o WhatsApp, critico sim que não se dê valor à informação que o protocolo vem do Signal. O WhatsApp aproveitou, até porque o código é aberto, poderá fazê-lo, mas não menciona nada disso. Tudo bem, a licença não obriga que eles façam, mas estamos a falar de uma empresa, digamos, bastante grandinho, não mencionar é esquisito. Sim, é esquisito. É esquisito para mim terem crédito de uma coisa sem darem crédito à verdadeira pessoa. WhatsApp é uma aplicação que não tem código aberto, não pode ser auditada e a maioria das pessoas já usa, portanto, a maioria das pessoas já estão encriptadas ao usar o WhatsApp. O probleminha é que quando abrem o WhatsApp, não tenho nenhuma opção para colocarem uma password, basta ter acesso ao vosso telemóvel. Deixa lá ver o que é que ela andou para aqui a dizer. Facílimo. Consigo ou não? Sim, já vou falar de uma aplicação, digamos, dá para colmatar a situação, mas por design, para ser seguro, tinha que guardar as comunicações e guardar a forma de ter as comunicações, na minha opinião, claro. Há uma coisa muito importante que o WhatsApp faz e que eu não gosto nada, eu tenho WhatsApp, olha, sou eu. Que é muito simples, o vosso estado, se vocês o desativarem,
automaticamente vocês dizem quando é que estiveram no WhatsApp a última vez. Podem desativá-lo, mas depois também não veem quando é que os outros estão. No Signal ninguém vê quem é que está online, o que é bom. Eu, pessoalmente, se acordar às 3, 4 da manhã e ligar na internet, tenho o WhatsApp ligado também, eu não quero saber que as pessoas que acordam tipo às 6 ou às 7 vão lá ver, epá, este tipo acordou às 4 da manhã, sim senhor, para que é que se ele saber? Isto é informação pessoal para mim, não é? Isso é o last sim, não é? Exatamente, sim. Last sim, dá para desativar aqui. Sim, em relação àquilo que vos disse há pouco, do entrar no WhatsApp e não dar para colocar passwords, há uma coisa muito boa que se chama Smart AppLock. Eu adoro isto. Dá para proteger qualquer aplicação, além de colocar em password no próprio Android, claro, mas são dois layers de proteção e dá para fazer coisas completas tipo isto. Quem gosta de fazer joguinhos, pode fazer à vontade, pode, tem que decorar o que fez, não é? Depois não dá para. É um bocado complicado, até para desinstalar a aplicação é complicado, vejam só. E isto é uma coisa fantástica, que é quem tentar entrar na vossa aplicação e não conseguir, ele tira uma foto. Se vocês querem apanhar quem é que é a pessoa a viúda lá em casa, não há melhor aplicação do que esta. Isto tudo bem, é uma piadinha, miúdo, não sei o quê, mas isto é uma forma de segurança. O Facebook. Isto corre em iOS? Isto não, isto corre só em Android, mas para iOS também existe. Uma pessoa realmente proteja, por exemplo, tem o Facebook ligado, o Facebook não pede password nenhuma, instala isto e consegue proteger as aplicações que tem, todas elas. Pode escolher quais são, pode desativar algumas, pode alterar algumas definições. Eu adoro esta aplicação. Depois, olha, troquei os slides. Bom, não adianta. Nós já falámos aqui de comunicações de internet, mas só através do Signal e do WhatsApp. Então, e as pessoas comunicam através de Facebooks, de Dropbox, de sites que abrem no browser. Isto é só para Android, atenção, há depois aqui uma área para iOS, mas isto é só para Android. Existe uma... O contrário, esta aplicação é para iPhone, não é só para... Também há o VPN Touch para Android, mas eu vou-vos mostrar outra, recomendo no Android é melhor. Se vocês têm Signal e WhatsApp e browsers e abrem as coisas, só metade delas estão protegidas, está o Signal e WhatsApp. Instalando esta VPN, que tem servidores grátis, embora tenha opções pagas, vocês conseguem proteger tudo o que vocês comunicam. E proteger significa, vocês entram num site, que não é o banco, por exemplo, entram no, sei lá, no sap.pt, por defeito o sap.pt não usa SSL. O SSL é verem no site HTTPS, dois pontos, /, portanto, se não tem o S é de secure, não está seguro. E se não está seguro, qualquer pessoa que esteja a monitorizar o vosso tráfego pode, digamos, aceder a essa informação. E isto protege-nos também contra o operador? Isto protege-nos também contra o operador, porque se o operador monitorizar o tráfego, a única coisa que vê é que esta pessoa está ligada a um IP, não sabem de quem, porque os IPs nas VPNs normalmente são white level. Não é isso que o Tor faz? O Tor está daqui a um pouco. Dá aqui mais um slide, sim, e basicamente sim, faz isso, mas de uma forma diferente. Não necessariamente melhor, mas diferente. O problema do Tor é que é muito lento devido às camadas por onde ele passa. Mas ao mesmo tempo também é melhor em relação à privacidade, eu já vos vou explicar como. Esta VPN Touch é a VPN para... É a VPN para iPhone, mas depois existe uma VPN... Olha, este slide aqui é um erro meu, eu pus aqui este logotipo, mas não era para ficar. Existe uma VPN que funciona também com Android, Windows, Macs e quase tudo aquilo que possam pensar, que é o TorGuard. Eu uso esta VPN para a maioria das minhas operações, digamos assim. Eu não me ligo à internet sem ligar pelo menos uma das proteções. Normalmente a mais fácil de ligar é o TorGuard. Temos depois outras coisas mais complicadas, como por exemplo, criar um túnel SSH ou ligar-me a um servidor que eu tenho uma VPN específica para entrar em determinados servidores que só me aceitam com um IP. Isso é mais complicado. Click and Go é o TorGuard ou é aquele que eu vos mostrei há pouco. Estas VPNs, uma VPN é um Virtual Private Server, é um servidor virtual que faz uma espécie de proxy. Portanto, vocês enviam tráfego, ele comunica o tráfego ao destino e quando o destino responder com, sei lá, códigos, com imagens, seja o que for, é depois transmitido de volta até vocês.
Até vós, aliás. Ultrasurf. Não percebi? Ultrasurf. Já ouvi falar esse nome, mas não me lembro. É um... VPN também? É um próximo, basicamente. Não. Tu depois tens variantes de privacidade, tipo a Zero Net, o Tor, já vamos falar. Não sei se tinhas algum peso. Não. Eu desconfio sempre dessas coisas gratuitas. Pergunto meu, quem é que está a cheirar isto do outro lado? Atenção, o VPN em Dutch é gratuito. No entanto, o TorGuard é pago. Aliás, já tenho aqui os preços. Queria só, antes disso, falar-se sobre uma coisa. O Stealth VPN existe no TorGuard, que é uma versão paga, e existe uma coisa que é o Deep Packet Inspection. É muito usado hoje em dia pela Polícia Judiciária em Portugal, porque eles teimam em, ok, quer saber o que é que este gajo está a fazer? Deep Packet Inspection durante umas semaninhas. Esta TorGuard tem uma VPS, um Stealth Server que elimina essa vulnerabilidade, se é assim. É fraca a vulnerabilidade, se não usarmos um Stealth Server, mas é praticamente nula se usarmos um Stealth Server. É pena que só tem 4 ou 5 servidores pelo mundo, mas serve. Ele usa DNS de TorGuard, portanto não usam os DNS do vosso ISP. Por exemplo, usarem o DNS do vosso ISP, por exemplo, vocês acedem ao... Agora já fechou, mas por exemplo, o WireStuga, já alguém ouviu falar no WireStuga? Yep. Muita gente, pronto. Piratas. Não foi só ouvir mesmo. Não foi só ouvir. Piratas. Há neste momento mais de 500 sites bloqueados em Portugal. O WireStuga é apenas um exemplo. São sites piratas. Usando DNS fora do vosso ISP, conseguem aceder a eles sem problema. Portanto, não há censura. Esta VPN é uma VPN. Custa algum dinheiro, não necessariamente muito, estamos a falar de $10 por mês, $9.99. E eu tenho aqui um cupom de desconto para toda a vida de 50%, portanto fica por $5 por mês. $5 são 4 euros e qualquer coisa, é quase um maço de tabaco. Conseguem despender um maço de tabaco para a vossa privacidade? Ótimo, investe o dinheiro no VPN. Deixou-se fumar para o Mas é assim, fumavas um maço de tabaco por mês? Ou mais? Por dia. Então pronto, tu tens outros 29 dias onde estás a ganhar dinheiro. Sobre Android, obviamente que não vale a pena falar de aplicações se vocês não fazem o básico. E o básico com Android, atenção, eu posso muito bem estar aqui a falar sobre... Estar aqui a falar mais sobre Android do que iOS, porque iOS já tem funções que, por defeito, protegem a pessoa neste caso. O Android não. Aliás, corre rumores, não, acho que é mesmo facto, que a versão 6 do Android em alguns dispositivos vem já por defeito encriptada, mas eu tenho um S4, comprei-o há quase 2 anos, ainda dura, e parecendo que não é um telemóvel bom, razoável, e ele vem com a versão 4, portanto uma pessoa comprou em 2015 vem com a versão 5, e tanto o 4 como o 5 não vem assim por defeito, portanto o que eu vos recomendo é... Quem tem Android, demora 30 minutos, uma hora a fazer isto. Definições, segurança, encriptar telefone e é muito melhor. O problema não é problema, a solução é que tem que colocar uma password, portanto, para desbloquear o telefone. E é isso que eu recomendo, colocar passwords para desbloquear telefones. Colocar códigos e marquinhas e tirar fotos a quem tiver acesso ao vosso telefone. Isto chama-se privacidade. Há quem me chame paranoico, mas eu acho que é privacidade. Uma coisa não contraria a outra. Não. Em segurança e depois segurança? Segurança e depois em encriptar telefone. Eu penso é que não faças isso agora porque primeiro precisas de muita bateria. Depois não vais ouvir o resto do workshop e se queres achar alguma coisa não dá. Não tem essa parte. Não tem. Então das duas uma. O teu telefone é qual? Modelo, não sabes? Qual é que é o teu operador? Se quiser dizer, claro, Vodafone. E quando tu instalar... É a primeira vez que ligaste o telefone. Viste lá muitas aplicações da Vodafone, tipo... Tudo sozinho. Ok, mas tens aplicações tipo Vodafone All Pulse e esse tipo de aplicações? Que vieram com o telefone? Então significa que a grande Vodafone, que há bocado me disse que... O SS7 era uma informação confidencial, é a mesma Vodafone que coloca ROMs nos telefones que não se permitem encriptar. Ah, ok.
Eu tenho um contrato com a Vodafone durante mais alguns meses, mas depois falamos. Está bem. Mas é assim, mudar de Vodafone para outro, a coisa é a mesma. Agora, a tua solução, que não é muito fácil, é falares com alguém que perceba telemóveis, ou tentares fazer tu à tua sorte, por conta e risco, ires a um site que é o XDA Developers, vês pelo teu modelo qual é que é a ROM, portanto, uma versão do teu sistema operativo alterada, que possas instalar, e essa de certeza não está limitada ao bloqueio. A menos que o teu telefone seja muito antigo e não permita a encriptação, mas se tiver mais de 3 anos, não deve ser o seu caso. Se quem quiser mais informações sobre esta, sobre como fazer isto, tem aqui no site do VivoWeb, que tem imagens, passo a passo, faz isto, faz isto, faz isto. É muito simples e dá-vos um grande conforto em termos de segurança. Depois, rede Tor. Já aqui falámos sobre o Tor, afinal, o que é o Tor? O Tor é uma rede dentro de uma rede. É uma internet dentro de uma internet. Isto é Darknet? Isto é Darknet, é Deep Web. Isto, eu costumo dizer, as aplicações de privacidade estão para os dois lados, estão para o bem, estão para o mal. Eu posso usar o Signal, e aqui vou usar um exemplo muito extremista, só para perceber a diferença. Eu posso usar o Signal para enviar imagens para outra pessoa de pedofilia. Eu também posso usar a Darknet para pedofilia. No entanto, eu não posso assumir que as pessoas vão usar uma ferramenta que foi criada claramente para o bem, para fazer o mal. Se me perguntarem se na Deep Web existem sites de pedofilia, claro que sim. Existem sites onde se mutilam pessoas, claro que sim. Mas não é esse o objetivo da Deep Web. A Deep Web, tudo bem que dá para isto, mas não é para isto. Tem ou pode ser, mas não é necessariamente para isto. A Deep Web é uma net dentro de uma net, ou seja, é uma rede privada. Privada em termos de anónima, mas pública, porque toda a gente pode aceder. E é uma rede que vos permite ligar à internet, digamos, a um conteúdo de sites que terminam, portanto, em Onion, ou então aos sites que terminam em .com, .pt, de uma forma segura. E é verdade que a Deep Web e a Dark Web representam 90% do tráfego que existe na internet? Isso foi lido no público, não foi? Não, foi num documentário. Um documentário? Não, eu mandei uma boca ao jornalista do público, tenho que mandar uma boca ao gajo do documentário. Não, não é verdade. É verdade que existe grande parte da informação, não se pode quantificar a percentagem, principalmente por esta razão, porque não existe um Google, quer dizer, existe, mas é manual, não existe um Google automático da Deep Web. Ou seja, não posso dizer, são 90%. Porquê que eu tenho que dizer são 90%? Para isso eu tenho que tentar contabilizar todos os sites da internet, todos os sites da Deep Web e fazer uma regra de 3 simples. Tendo em conta que eu não consigo completar, quantificar os sites da rede Tor, essa informação não é necessariamente falsa, mas é errónea, digamos assim. Mas eu até posso tentar adivinhar como é que ele descobriu. Como é que? Como é que ele descobriu e como é que ele chegou a essa porcentagem? Foi o editor que lhe disse que estava por trás. Basta que tu usares um motor de busca que vá buscar Deep Web e a web normal, uhum. E ver qual o número de links a mais. Depois fazem uma regra. Claro, mas o problema é que os links da Deep Web não estão indexados. Isso é até que é isso, obviamente. Isto é como eu dizer, olha, tenho aqui uma saca de batatas, tem 100, como é que viste? Olha aí assim, parece-me que é 100. Mas contaste? Não. Então não serve. Eu não sei a pensar que tem que funcionar uma coisa. Não percebi? Que poderá responder aqui à questão. 90% é bem possível. Tem tanto tipo web, como dark web, é extremamente mal utilizado para a rede da comunicação social. A deep web e a dark web é tudo conteúdo que não fica conexado pelos motores de busca, ou seja, tanto Tor como as intranets das empresas, ou mesmo a página do cabeleireiro da esquina, que não se encontra indexado pelos motores de busca convencionais, são considerados deep web. Por isso, em grande parte, tem grande porcentagem do tráfego. Pode considerar-se. Sim. Não é apenas a rede Tor, mas todo o conjunto que não se encontra indexado. Não se encontra indexado. Muito obrigado. Se tu conheces um. Aliás, como é que se encontra assim? Temos lá uma categoria Deep Web e já lá colocámos 5 ou 6 sites. Vamos colocando mais ao longo do tempo, não podemos colocar tudo. E agora tu perguntas: como é que tu encontras? Não posso ser. Quer dizer, posso. Identificas à partida pelos caracteres esquisitos que tem no endereço.
tu tens... Tu achas que se calhar é Deep Web. Se Luís é Ionion, é Deep Web. Só uma pergunta, por favor. Sim. O que é que ele é? Este nicho é ser que qualquer pessoa, qualquer cidadão aceder à chamada, entre aspas, impropriamente, chamada Dark Web. Qualquer pessoa pode aceder à Deep Web, sem problemas legais. É completamente legal. Aliás, há uma lacuna na lei, há um grupo de segurança de informação no Facebook e eu andei há 3 semanas, 1 mês a debater essas coisas. Há uma lacuna muito grave na lei, que é, e peguei agora naquele exemplo da pedofilia que eu tinha falado, é ilegal o download de pedofilia, obviamente, não é? E é ilegal o post de conteúdos pedófilos. No entanto, se for um vídeo em streaming, tecnicamente é legal. Bem-vindo à lei portuguesa, é uma coisa totalmente absurda, mas é legal. Disseram vários juristas e eu, não, pensa lá, você não está a perceber, isto é pedofilia. Não, você tem um ficheiro, mas é temporário, depois apaga, é legal. E eu, a sério? Meus caros, pronto. É legal. Ou seja, isto, se tu consegues esse loop na lei, se tu tiveres, pá, estavam para aí 4 ou 5 juristas e um professor universitário a discutir isso e todos eles contra mim. E eu, yeah, eu é que sei, depois passar um dia, ai, desculpem. É pá. Não é, tecnológica do legislador, não é? Não é legal, aliás, não é ilegal aceder à Deep Web. Se, dando-te este exemplo, tu viste que é... Não viste, mas pronto, assumindo que eu tenho razão, ou assumindo que aquilo aconteceu, que é legal aquilo, pá, que eu acho uma idiotice, automaticamente tu tens que perguntar se é ilegal aceder à Deep Web. Não, é como aceder a um IP qualquer, que está num site qualquer, perfeitamente legal. Uma última questão, é verdade que... usar a Deep Web não está ao alcance do utilizador comum? Falso, muito falso. Então, bora. Porquê? Por causa disto. Eu abro um browser, nós já falámos nos browsers para Android, para iPhone, eu abro um browser e nesse browser coloco um endereço. SAP.pt, por exemplo. O SAP não está a pagar nenhuma comissão, já falei duas vezes, mas não se preocupe. Eu entro no Tor Client, que sou eu, passo pelo Entry Guard, que eu chamo-lhe Entry Relay, mas não é um relay, é um guard. Mil Relay e Exit Relay. Ou seja, eu passo por 3 camadas, todas elas estão dentro da Deep Web, para sair no destino que é a web normal. Isto, se eu tentar aceder ao SAP.pt, se eu tentar aceder a um site que eu custo, por exemplo, Ecas de Portugal, um site que vendia 100€ em notas de 20 por 50€. Ganda deal, não é? Não, as notas eram falsas. Mas é um site na Deep Web que vende isso. E atenção que o site tem bastante sucesso, segundo o que eu ouvi dizer. Eu não comprei, não é por experiência pessoal. O site tem grande sucesso, eu vi algumas reviews, eu publiquei esse link há 2 ou 3 meses no Ecas de Portugal e o que aconteceu foi que, pá, 2 ou 3 pessoas, olha, já compraste-o. Não, aquilo é apenas para informação. Vocês podem ver o que há, depende agora. Eu duvido que não haja aqui ninguém saiba se comprar notas falsas e se as for entregar a um banco, está a cometer um crime, não é? A informação está lá. Agora, eu não obrigo as pessoas a irem ao site, a comprarem a nota, a receberem e a usarem. Agora, eu costumo dizer que a informação, por vezes, vale prevenção. Se vocês souberem que há isso, se calhar amanhã, quando receberem uma nota de 20€, epá, deixa-me lá ver se isto é verdadeiro, se tem aquela marca de água, não sei o quê. Quem sabe, se 1% das pessoas fizerem isso, aquilo pode ser alguma coisa. E isto, como estava a dizer, isto é se tentando aceder à web normal. Porque se tentarmos aceder à Deep Web, é encriptado. Ou seja, nada disponível pelo ISP. Se o ISP tiver conhecimento, tem conhecimento que vocês ligaram aqui, fizeram aqui nestes 3, não tem nada a ver. Nada a ver. Ou seja, é uma rede segura e pode ser aberta nestes 3 dispositivos: Android, iOS e desktop. O que é que isto faz? Abre um browser, vocês colocam um endereço e é como se tivesse o Google Chrome. Tão simples quanto isso. É só o fim? Eu espero. Obrigada. Posso? A versão para Android chama-se Orboto. É um browser que tem aqui aquela cebola que eu não sei como é que eles colocaram tão feia. Não viram nem a cozinha, certamente. É um browser onde vocês abrem, no Android, e vos liga à rede Tor. Oh, Rui, deixa-me fazer uma pergunta, desculpa, que eu voltava um bocadinho para trás, mas eu estava aqui a... Posso? Pode, sim. Instalando as VPNs, no caso do iOS, a VPN Touch, uhum. A VPN, ao ser a aplicação comercial ser instalada, está ativa e funcionar?
Ela é instalada e tens que abrir a aplicação e clicares em ligar. Eu e não usa a aplicação ligada? Não, cada, tens aplicações que fazem isso. A TorGuard eu tenho a certeza que faz isso automaticamente. O VPN Touch tenho quase certeza que não, porque eu testei a para aí há 3 ou 4 dias. Não, há uma semana, um iPhone de um amigo, e eu tenho quase certeza que aquilo não liga automaticamente. Então tens de ligar todas as coisas. Tens de ligar, sim. Mas a versão paga do TorGuard tem uma coisa que mal ligas à internet, ele liga a VPN. Se fosse completamente do Tor? Não. Há aqui uma confusão que é perfeitamente plausível, que é o Tor não tem a ver com o TorGuard. Eles aproveitaram o nome e, olha, vai lá fazer uma empresa de VPN com o nome Tor. Não tem nada a ver. O TorGuard é um serviço VPN, o Tor é uma rede que se liga através de browsers. O TorGuard, que é uma VPN... Não. O TorGuard, que é este VPN, este serviço pago, é uma VPN, Virtual Private Server, onde tu instalas, pagas isto, tens um login e password e ele liga-se automaticamente. O Tor é aquela ligação que eu estava a falar aqui. Sim. Okay? Não, eu sei que eu pensei, eu sei por causa do nome, pensei que o TorGuard estava associado. Dá alguma confusão, sim. Eu é que devia ter explicado isso. Depois tem o browser para iPhone, que é a mesma coisa que o browser para Android, ou seja, ligam o Tor. Acedem um site, metem um site aqui, anda. E depois têm o Tor Browser para Windows. Eu não coloquei a imagem porque uma razão muito simples. São browsers. Vocês conhecem o Firefox? O Tor Browser é uma versão modificada do Firefox. Funciona exatamente igual. E se tiverem problemas, isto só é possível configurar como deve ser. Através do Android é necessário editar ficheiros. E eu disse no início do workshop, não vamos editar ficheiros, não vamos fazer coisas complicadas.